Nordeste Viver e Preservar está no ar. Seja muito bem-vinda, muito bem-vindo. Que a água é fundamental para a manutenção da vida no planeta, ninguém discorda. Ela é necessária para nós, seres humanos, outros animais, para as plantações. Acontece que a água é um bem que, se a gente não cuidar direitinho, pode acabar. Por isso é importante economizar e não desperdiçar. Em Pernambuco existem tecnologias, algumas simples, outras mais sofisticadas, para guardar a água da chuva. Exemplos que a gente vai conhecer agora que podem servir de inspiração. O mês de março dá início ao período das chuvas no estado. Até o mês de setembro, elas caem em todas as regiões, principalmente na Zona da Mata e região metropolitana. A quantidade varia ano a ano. Às vezes é tanta água que ruas e avenidas ficam alagadas. Ao mesmo tempo, muita gente sofre com a falta de água nas torneiras. Estou indo para casa da minha cunhada, ver se eu consigo água lá. E isso é direto? Você faz Direto, sempre? já lavei roupa hoje lá, já tomei banho lá na casa dela, porque ela tem as caixas lá, né? Lá é difícil também de água também, mas ela enche as caixas d'água, aí ela me dá um pouquinho. Será que dá para mudar essa situação? Pesquisadores da Universidade Federal de Pernambuco buscaram uma maneira de tornar isso possível. Criaram o Desvio UFPE. O desvio foi desenvolvido para a zona rural originalmente. A gente trouxe para a zona urbana essa experiência que a gente tem lá da zona rural. Esse trabalho foi iniciado há mais de 10 anos atrás e a gente confirmou também na zona urbana o potencial de uso dessa água para todos os usos. Foi quando a gente teve, em 2012, né, um evento de seca forte aqui no estado e chegou para a gente, né, a partir do governo do estado, essa demanda de que se esse sistema poderia ser também destinado para outros usos, né? Então a gente desenvolveu uma pesquisa onde a gente comparou a eficiência do desvio UFPE na zona rural, zona urbana e zona industrial. A água de chuva, a gente tem que pensar o seguinte, que é a água da natureza que evaporou, né? E que precipitou na forma de água de chuva. Então, o que evaporou foi H2O, né? Então, esses contaminantes que estão na natureza, nas águas superficiais, eles não foram, né, formar as nuvens. O prédio do Laboratório de Petróleo e Gás do Centro de Tecnologia e Geociências da Universidade Federal foi construído com tecnologia para capturar a água da chuva. São 2.500 metros quadrados de telhado. Toda a chuva que cai é armazenada. Pelos cálculos dos pesquisadores, dá para captar 5 milhões de litros de água por ano. Mais de 400 mil litros por mês. Essa água hoje ela abastece os banheiros, tá? Então, especificamente as bacias sanitárias e os mictórios. E recentemente a gente optou por transferir todo o sistema de ar-condicionado para o sistema de água de chuva. Então, hoje os 7 andares desse prédio, todos os laboratórios, eles operam com ar-condicionado a partir do reuso da utilização da água de chuva. No mês passado, registramos um consumo de 110 mil litros de água de chuva. Então, se a gente fosse quantificar esse valor e comparar com a tarifa da companhia de saneamento, a gente estaria aqui economizando aproximadamente R$ 1.500 por mês. Então, isso ao longo do ano é bem representativo. Comunidade Alto do Sol Nascente, Olinda. Aqui mora a dona Elizabeth, a que a gente mostrou carregando baldes no início da reportagem. Ela e outras famílias sofrem com a falta de água em casa. Rapaz, faz muitos dias que eu não tenho mesmo. Como explicar quantos dias faz? Faz muito mês mesmo. Tá difícil, viu? Porque muita dor também que eu sinto e não aguento, né, com esses baldes, né, todo dia nessa situação. Aí eu queria que desse um jeito para minha água chegar, né? Porque eu preciso da minha água, né? Muitas casas da comunidade têm canaletas nos telhados onde cai a água da chuva. Esse engenheiro explica que dá para guardar essa água. É uma solução que desde antigamente se usa. Se usa no interior, no lugar onde chove pouco,
O aproveitamento da água da chuva vai minimizar um problema de deslizamento de barreiras, que como a gente está vendo, a água é captada corretamente e ao invés de ser aproveitada, estocada e aproveitada, ela é jogada no sistema de drenagem e aí ela ganha velocidade, desce a barreira e provoca uma erosão. Então, você vai ter dois ganhos diretos: a melhoria da segurança dos morros contra deslizamento durante o período de chuvas e o acúmulo de águas. A gente observa aqui que quase todas as casas têm dispositivos de coleta, cada um à sua maneira, cada um do seu jeito. Cristiane é uma das moradoras que aproveita a água da chuva. Assim, aqui, né? Eu pego a mangueira, encaixo aqui. Que aqui quando a água vem com toda a pressão já do telhado, entra aqui, fica na mangueira. A mangueira. E aí essa água só leva para onde? Para a cisterna. Essa cisterna aqui só tem quantos mil litros, Cristiane? Acho que tem 3.000. E já chegou assim uma situação de zerar, não ter nada de água? Zerar. E quando foi com a chuva, encheu essa cisterna. Aí deu para vez lavar roupa, lavar prato, tomar banho. Ajudou a comunidade toda aqui? Foi a maioria toda. E quem pensou nessa história de reaproveitar essa água, hein? Meu esposo, Foi meu bem. marido. Quando a senhora enche essa cisterna, a senhora puxa com a bomba para a caixa de cima. Caixa de cima. E usa para tudo que for dentro de casa. Dentro de casa, só para tomar banho e lavar roupa e fazer comer. Agora para beber, comprar água mineral. Se a gente parar para pensar que apenas 2,5% da água do mundo é doce e 1% é própria para o consumo humano, usar a água da chuva pode ser uma solução para quem sofre com falta d'água, para quem quer economizar e ajudar a preservar o meio ambiente. A Fiocruz desenvolve pesquisas na área de saúde. O centro existe desde 1985, no campus da Universidade Federal de Pernambuco. Em 2015, surgiu a preocupação de economizar água. A solução veio do céu. Hoje nós temos quase 20.000 metros quadrados de área construída e 8.000 metros quadrados, mais ou menos, de área de captação de coberta, né? Então o potencial é muito grande. Aí foi quando a gente começou a pesquisar e identificou que a água de chuva já estava sendo utilizada com qualidades de potabilidade, né? Eles instalaram o desvio FPE. Como o projeto ainda está em fase experimental, o pessoal aqui da Fiocruz resolveu instalar só em um dos blocos. Como é que foi, Patrícia? Explica pra gente, nesse bloco aqui, o que é que foi que vocês fizeram? Pronto, a gente aproveitou esse bloco porque era um bloco mais próximo da nossa cisterna. Então a gente fez uma interseção numa rede que já tinha, né? Colocou a derivação para poder implementar o sistema de captação de água de chuva. Esses dutos aqui é justamente o desvio FPE, que é um sistema patenteado pela Universidade Federal de Pernambuco. Ele já foi utilizado nas cisternas do Nordeste, já comprovou a eficiência e a gente resolveu adotar ele pela simplicidade de montagem, né? E pelo baixo custo, para poder ele reter as primeiras águas de chuva, que é a água que vem suja, né? Que traz a sujeira do telhado. É a segunda fase do projeto. Uma vez que a gente teve o resultado das análises da água e já viu que ela tem condição de potabilidade, a gente vai expandir. E assim, como aqui são vários blocos, tem que ter um estudo individualizado para cada bloco, né? Em termos de área de captação, dimensionamento de reservatório. A gente faz as análises aqui no laboratório para comparar antes do desvio e depois do desvio. E a gente compara essa qualidade da água com o padrão de potabilidade estabelecido pela legislação brasileira, que são principalmente cor da água, turbidez da água, alcalinidade. A gente analisa coliformes totais. Quando inicia a chuva, esse volume de água que lava a atmosfera e lava a superfície de captação, esse volume a gente reserva ele não vai para o sistema de abastecimento. Então, essa água que está contaminada é essa primeira água. Depois que o telhado foi lavado, né, essa água mais limpa da chuva, ela é encaminhada para o sistema de abastecimento. É importante estimular essa consciência desde cedo. O trabalho que tem sido feito na Escola Municipal Antônio de Brito Alves, no bairro da Mostardinha, no Recife, tem mudado a realidade do bairro. Primeiro, o olhar do estudante em relação ao desperdício de água, né? Então,
com a instalação do equipamento, é possível perceber que essa água pode ser reaproveitada. Então, isso mexeu com a comunidade, né? E é importante também porque, em alguns momentos, existe a falta d'água, né? Então, de onde buscar essa água? Esse equipamento nos ajuda. A água da chuva passa pelas canaletas e vem parar nestes reservatórios. Depois é usada para quase tudo na escola. A questão da água era problemática dentro da escola, às vezes, né, porque faltava água. E, às vezes, dentro da comunidade também, o entorno também, né? O aluno se reclamava que faltava água. A gente já vinha trabalhando essa questão dentro da Conferência Infanto-Juvenil do Meio Ambiente em 2015 e surgiu a oportunidade em 2016 da gente colocar as caixas coletoras, né, com a água da chuva para reutilizar dentro da escola. É um trabalho de formiguinha, sabe? A gente todo dia está conversando. A gente fica muito feliz, né? A gente fica feliz quando a gente vê que isso é possível, né? Mesmo sendo um trabalho bem devagar, lento, porque sensibilizar as pessoas não é fácil, né? É um trabalho devagar, mas a gente vê que há uma transformação no olhar da criança e também dos pais, né? Que eles são propagadores dessas ideias. Eu acho muito interessante porque a gente está reutilizando a água, que, como o senhor já disse, podia ter sido jogado fora. A gente usa para regar até mesmo as plantas, lavar a escola e entre outras coisas. Para que não desperdice, porque a água um dia vai acabar. Então que você não desperdice, porque a água nunca vai ser para sempre. Passar isso para minha família, eu chegar e conversar, olha mãe, eu aprendi isso com os professores, eu aprendi isso com os meus colegas de turma e eu vou passar isso para a senhora porque eu sei que isso vai fazer bem para a gente, isso vai fazer bem para a humanidade. É bom a gente saber que, querendo ou não, a gente faz parte da mudança de tudo isso e que a gente está fazendo a diferença. Mesmo que seja devagar, a gente vai chegar lá. No mundo onde a água começa a se tornar escassa, o reaproveitamento dela com ideias simples e com tecnologias aplicáveis pode ser a solução para não faltar água para as próximas gerações. Durante a reportagem, você acompanhou a dificuldade dos moradores do Alto do Sol Nascente em Olinda. A comunidade reclama que passa meses sem receber água na torneira e, por isso, algumas pessoas criaram um sistema para captar a água da chuva. A Compesa informou que fez obras na área e resolveu o problema e que a comunidade recebe agora água um dia sim, 4 não.